Fala. Oh, meu Deus do céu, não deixa eu nem fazer minha intro, cara. Fala galera aí, beleza? Romarov aqui pra mais um vídeo. Mais um videozinho aqui de Crossfire no canal. Tô aqui jogando o modo cada um por si. Com a minha AKDGP, mano. Sem cash, brother. Tô jogando sem cash. Então é aquele treinamento raiz, tá ligado? Então você que tá chegando agora nesse vídeo, se você não me conhece, seja bem-vindo aí ao canal. Se inscreva no canal também, beleza? Se você não é inscrito, se inscreve no canal aí, deixa o seu like. O seu like é muito importante para você estar me ajudando aí no canal. E você que já é inscrito e ainda não está recebendo os vídeos, deixa o like e ative o sininho aí para estar sempre recebendo os vídeos aqui do canal, beleza? Esse modo aqui é um modo muito louco. Tem vagabundo para um lado, para o outro, para cima, para baixo. Tomei um varadão ali, louco. Vamos ver o que, que sai daqui. Se a gente vai sair com umas balitas. Nossa, o cara morreu e nasceu no mesmo lugar, mano. Que zoado, hein? O molecada aqui tá dando bala. Bala, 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 bala. Eita, que delícia, hein? Molecada pra cá firme. Nossa, vi! Esse modo é uma suruba violenta, velho. É uma confusão tremenda. Putz. Toma essa bala aí, jogador. Só vai, só vai, só vai. Detalhe que eu tô sem colete, hein, rapaziada. Eu tô sem colete, sem capacete. Então, tá tudo no mais difícil. Tudo no mais difícil. Nossa, o cara não morre, velho. Como assim, cara? Moleque, o cara tá feroz aqui. Treinamento raiz, rapaziada. Treinamento raiz. É bom que eu tenho que ficar ligado pra um lado e pro outro aqui. Controlar o espelho da molecada. Esse tiro de longe eu não consigo acertar muito ainda. Dei bala, tomei bala. Nossa, tomei pro cara de trás. Só vamos, rapaziada. Porra, dei muito tiro no cara, mano. É, mas aqui é bom que você tem toda hora contato com a molecada. Não, onde é que esse cara saiu, brother? Como assim? Um HS, essa mina aqui. Os caras estão com arma pesada, né? Olha, o cara tá com arma pesada. Mas o maluco nasce nas minhas costas, mano. Nossa senhora. Peguei. Recarrega essa delícia. Aí, olha isso. Caraca. Aí não, mano. Matei, velho. Aqui você tem que ficar na parede aqui, assim, ó. Senão o cara nasce nas tuas costas. O cara nasce dentro do teu bolso. O maluco nasce dentro do seu bolso. Olha isso, mano. Tomou esse capa aí. Toma esse capa aí. Olha lá, o maluco nasce na minha frente. Esse modo é muito zoado. O cara aqui, eu não sei nem pra onde que eu atiro, mano. Eita. Só vai, agora que fez uma... Oh, não. Demora muito pra carregar, mano. Demora muito pra carregar, mas tô subindo rápido. Subindo. O louco tá de sniper lá no cantinho, covarde. Vamos pro game, vamos pra cima, rapaziada. Vamos pra cima. Ah. Mas vocês estão vendo que tá começando a fluir já os HS, né? Os HS tá começando a sair. Toma aí, jovem.
Ah, mano, cara, nasceu no meu bolso, rapaziada. Nossa, o maluco me deu um tiro de AK. AS. Agora foi, hein. 3 HS lindo. A parada aqui é buscar o HS, rapaziada. Não é buscar kill. É buscar o HS a sequência. O cara não me viu. É sempre assim, mano. Eu vi na periférica que o cara não viu os outros malucos ali. Ai. Ah, matei no spray. O maluco nasceu dentro do meu bolso, mano. HS. Abaixa aqui. Eita. Não dá. Cara, tu não consegue nem pegar a curva pra recarregar, mano. Consegue nem pegar a curva pra recarregar. Mas o spray tá começando a sair, hein. O spray tá saindo. On tap. De longe. Da HS é brabo, o maluco fica sem cabeça, mano. Mas tá indo, 38, não tô tão mal. Boa. Ah, qual é a arma dele? Esse cara tá de AK. Eu tô com uma AK, rapaziada, uma AK simples. O objetivo é pegar a técnica. Errei feio, errei rude agora, hein. Nossa, que belo tiro do maluco, hein. Caraca, o maluco nem tava me mirando, mano. Como é que ele me acertou? Spray bonito. Opa. Cara, não consegue nem pegar cover, mano. Não consegue nem pegar cover. Aonde tu olha tem um mano. Tu pega um, mas tô tão ruim, tô subindo o ranking devagar. Mulher, cara tá como? Feroz. Nossa, tô cercado. Peguei. Ah, o maluco me pegou, velho. Mas tem que ser sagacidade aqui, rapaziada. Pegar o time da bala. É o time da bala que é importante pegar aqui no game. Esse bagulho de atirar agachado igual o CS não existe aqui. Nossa, eu tomei uma bala nas costas. Cadê essa molecada? Bala. Bala na cagada. Ah, nas costas. As arrastadas estão entrando bem aqui, as arrastadas. Spray lindo. Ah, não acredito que eu morri pra esse moleque. Mas não foi ele que me matou, não. Belo spray, hein. Tá entrando o spray, tá começando a entrar o spray. Ah, droga. É um respawn de cu. É verdade, mano. Peguei o da frente e morri por detrás. Tem um cara aqui, ó. Os caras vê mapa, mano. Vê radar. Esse mano tá morrendo horrores pra mim. Eita. 57 kills, tá bom. Ah, o spray, tô começando a pegar o spray. Nossa, o cara me deu um tecão, velho. Muito perto. Morri. Caraca, essa agora eu nem cliquei, hein.
Essa mina morre toda hora pra mim. Na pistola, hein? Mas é isso aí, rapaziada. Se você gostou desse vídeo aí, tô treinando pra jogar o modo ranqueado lá. Às vezes tem que jogar um ranqueado, às vezes tem que jogar um modo mais frenético como esse, pra pegar o time do game. Achei válido aqui esse mapa. Tô aprendendo a dar uns sprays aqui que eu não sabia. Demorou? No mais é isso. Se você gostou do vídeo, não esquece de avaliá-lo, beleza? Se inscreve no canal se não é inscrito também. Ative o sininho. E tamo junto, rapaziada. Forte abraço aí, fiquem bem, até a próxima. Valeu. Falou. Até mais. Tamo junto. Fui.